Defensoria Pública do Estado abriu um procedimento para apuração de dano coletivo, após denúncias de aposentados que tiveram descontos irregulares nos seus benefícios do INSS. Eles estariam pagando por seguros não contratados por meio da CENTRAP, Central Nacional dos Aposentados e Pensionistas do Brasil. A associação e também a empresa que comercializa os seguros, a Sabeme, foram oficiadas nesta terça-feira e terão 10 dias a contar do aviso de recebimento para se manifestar. Resolvemos, então, a partir de algumas denúncias que nós tivemos aqui na própria Defensoria, não só em Porto Alegre, como no interior do Estado, em Caxias, por exemplo, nós resolvemos, então, investigar mais a fundo para apurar os danos aos consumidores, né, que, enfim, estão sendo lesados de uma maneira inadmissível. O procedimento iniciado na Defensoria Pública é uma tentativa de reaver os valores através de um acordo. Se ele não ocorrer, o órgão vai ingressar com ação judicial. A Polícia Federal está investigando o caso. Por meio de nota, o Grupo Sabeme informou que criou um 0800 para receber possíveis reclamações. Afirma que vai devolver todos os valores se forem constatadas irregularidades nos contratos. Já a CENTRAP informa que não tem conhecimento de fraudes e que os funcionários estão preparados para identificar falsificação de assinaturas. Esses e outros descontos irregulares também foram identificados pela Federação dos Trabalhadores Aposentados e Pensionistas do Rio Grande do Sul, que orienta os associados a buscar informações. Busque nas suas ações, busque estar informado. Deve ter alguém na família que hoje a internet é comum, não é isso? O meu INSS está aí. É bom que todo mês ele verifique o seu saldo, o seu extrato, para ver se está havendo algum desconto. Se o idoso perceber algum sinal de fraude, pode procurar a Defensoria Pública da sua região. É importante que a população saiba que há esse tipo de fraude no mercado e que as pessoas, os consumidores têm que se atentar a isso, têm que ir atrás dos seus extratos de benefício para verificar se não estão sendo vítimas. E a partir daí, então, elas podem procurar a Defensoria Pública para noticiar essa situação e nós vamos verificar a possibilidade de um ajuizamento de uma ação individual para o ressarcimento, inclusive em dobro, que o Código de Defesa do Consumidor prevê, a devolução em dobro desses valores.